notebooks tem aqui? Tem 10 notebooks, tudo conectado com internet, tudo para criança, tudo com cadeira, mesa, tudo adequado para criança. E o que o senhor está achando do Telecentrinho? Excelente, isso é uma inovação excelente, principalmente aqui para Juazeiro, onde está dando movimento a esses jovens, está dando tecnologia a essas crianças, fazendo dessas crianças grandes cidadãos brasileiros com cultura extraordinária para o futuro. Qual é a coisa que você mais gostaria de fazer no circo? Perna de pau. Tem outra coisa que você faz? Sim, diabo. Por que você escolheu essas duas funções? Por causa que as coisas que eu sei fazer, as coisas que eu mais acho isso legal. Você tá achando o Telecentrinho? Bom. E você gosta de acessar? Gosto. E o que você faz? Dentro de jogo. Qual jogo? O jogo de carro. Tô achando maravilhoso, é um trabalho assim encantador. Eu acho que é a maneira certa de trabalhar com essas crianças que tanto necessitam dessa assistência. Eu acho que é dessa forma que se faz a diferença, com a assistência social. Eu não preciso ir no Cyber pagar, e aqui é de graça, é só eu pesquisar. Eu me sinto feliz porque até hoje eu pesquiso, faço arte cisense, faço muitas coisas. O espaço para mim é uma escola. O espaço para mim é uma escola. E também é a primeira vez que eu vim aqui no cine. Não sabia de nada também. Não sabia fazer essas coisas assim de si. Agora eu sei mais. Marabás, monociclo, aéreos, tecido. Assim, as coisas, né? Tudo mudou, desenvolveu mais. E também, na escola também, precisa assim de trabalho, digitação. Quando é um trabalho, aí a gente vai. Aqui não é pago. Agora, como o sabe que é pago, e aqui não é pago, não. É tudo grátis.